Famílias que invadiram o Jardim Cancún, na zona oeste de Londrina, ainda não foram notificadas pela justiça sobre a reintegração de posse da área. Depois da entrega do ofício, elas terão 15 dias para contestar a ação. Os dois terrenos particulares foram divididos em 60 lotes de 250 metros quadrados cada. Por enquanto, 20 famílias estão passando as noites aqui. Eles querem pressionar o governo a acelerar os projetos de moradia popular. Ainda falta água. A ligação de energia elétrica é clandestina para manter a geladeira e a televisão de uso coletivo. As empresas, donas da área ocupada, conseguiram reintegração de posse na justiça. O juiz baseou a decisão no fato de os terrenos serem particulares e já estarem passando por benfeitorias. Mas ele argumenta que, mesmo que as áreas fossem públicas, os ocupantes deveriam respeitar os trâmites legais. As famílias ainda não foram notificadas. Depois da entrega do ofício, elas têm 15 dias para contestar a ação. Um dos líderes do movimento abandonou a ocupação ao saber da liminar judicial. Os outros decidiram ficar e contestar. Um vereador teria se comprometido a auxiliar juridicamente.